Tá, não, eu eles gosto de abraçam, eles amarelo, né? sabem disso daí até que Eu não sei se é algum desenhinho, alguma coisa, só que também a gente sempre que tá prestando atenção em desenho. É, não, a gente toma muito cuidado. Mas assim, é um negócio que eu fico assim, sempre me perguntando.